Uma gata que sumiu durante um roubo de um carro. Levaram o carro e a gatinha estava dentro. A família estava desesperada. Ela foi entregue na delegacia um mês depois. Os bandidos se arrependeram? Se arrependeram. Eles foram levar ela na delegacia, não. Mandaram a gatinha de Uber para delegacia. O quê? Chatela com a imagem aí, por favor. ó. São câmeras de segurança que mostram o momento em que o carro chega e o Uber vai entregar ele. Recebeu a missão de entregar a gatinha na delegacia. A reportagem que você vai ver agora vai relembrar essa história e. Olha lá, ó. Gatinha vai ser colocada no Uber. E você vai ver um vídeo, inclusive, do reencontro da gatinha com a criança, com a família que estava desesperada atrás dela. vinte 23 Um reencontro emocionante. Olha, o olho dele é da cor da tua jaqueta. Ah, meu Deus. Deixa eu ver. Tudo começou quando o carro da família foi tomado em assalto em Curitiba Dentro do automóvel estava a gatinha Mimi, o animal de estimação Os bandidos levaram o carro A polícia começou a investigar e chegou a um suspeito de ter dado fuga aos ladrões. O suspeito prestou depoimento à polícia. E, para surpresa, depois do depoimento dele, o gato foi entregue, através de um Uber, na delegacia. Ontem, a polícia militar conduziu o veículo que estaria na cobertura né, desse, desse roubo. A, a nada de listo havia, porém, ele foi conduzido aqui à delegacia. No primeiro momento, essa pessoa negou os fatos. Todavia, né, nós... Nós chamamos a vítima, a vítima não reconheceu ele como autor do roubo. E aí nós questionamos ele em relação ao gato, né? ao animal. Ele disse que não sabia de nada, que não, não tinha maiores informações. E, enfim, foi liberado. Questão de meia hora depois chegou um Uber aqui na delegacia e dizendo, olha, tem uma encomenda para entregar uhum. e é o animal, né? O gato. O senhor já sabia que o gato era do carro roubado. O senhor desconfiou, já sabia que o gato era do carro roubado, delegado? É, não é normal, né? Não é comum a gente receber esse tipo de encomenda aqui na, na delegacia. Então, quando o Uber falou, olha, tem um gato, nós deduzimos que seria dessa situação, fizemos contato com a família da ali, né, proprietário do, do animal, eles se reconheceram e compareceram à delegacia. Aí tem as imagens ali da, da criança no momento ali que encontra o animal de estimação, que na verdade é, não, tem, pode, não tem um valor financeiro elevado, todavia tem um valor emocional, né? O carro foi devolvido para a família. O animal passa bem. O que resta é tentar identificar e prender os assaltantes. Bom, vamos lá, né, devolver o carro... O gatinho tá de volta, acho que o gatinho tem um valor maior que o carro, né? Porque tem aquele valor sentimental. Que bom, né? Que bom ali que a Mimi tá de volta para casa. Uma e 25 mas é cada história que a gente mostra. Só que foi em Curitiba, no Paraná, não é coisa que veio de outro lado do mundo, não. Agora...